Super dica aí para quem quer fazer sua casinha de cachorro com bacia. Você aí vai precisar de 2 bacias iguais. Aqui eu já fiz o corte da parte de cima. Fiz esse corte, falta esse corte de baixo. A gente vai parafusar as laterais para ficar bem fixo. E se depois a gente quiser tirar para lavar, higienizar essas coisas, só é desparafusar de novo. Eu tenho visto o vídeo aí que o pessoal bota aquelas tagzinhas, um negocinho amarrando, mas depois para fazer a limpeza vai ter que cortar tudinho de novo e aí você vai perder. Você bota o parafuso e aí quando você for fazer a higienização da casa, só é desparafusar, depois parafusar de novo. Aí fica joinha. Tranquilo? Sim, vou colocar aqui os 2 puxadores, um puxador aqui para você poder transportar se quiser. Vai ficar legal. Depois dos cortes, cortei a parte de cima, a parte de baixo. Eles vão ficar unidos aqui. Ainda não está parafusado, mas vou parafusar. Tá aqui, ó. Pedaço de baixo. Esse pedaço de baixo, pedaço de cima. Os 2 pedaços aqui. E agora bora pro acabamento, né? Puxador ainda falta. Fazer o acabamento. Colocar essa parte aqui. Opa, caia não. Essa parte vai ficar aqui mesmo. Assim, ó. Baixo, para fazer esse acabamento de baixo. Aí não vai ficar show. Tá bom. Casinha aí do seu cachorrinho, bem legal. Se você quiser, você pode fazer uns furos quadradozinho na lateral para ventilação. Pode colocar aqui nas laterais delas, uma de cada lado e um atrás, na parte de cima. E vamos que vamos. Bora para o acabamento. Caixinha de cachorro, a casinha, e aí tá Lupe já aproveitando. E aí, Lupe, gostasse da casinha? Só quero saber de morder, né, Lupe? Aí, faz uma pose pro pessoal. Aí, vê. Vai pra onde, rapaz? Vai cair daí, é? Aí, pessoal. Puxador. Você pode transportar. E aí? Parafusei aqui do lado. Pronto. A casinha tá pronta. Acabamento aqui em cima. Acabamento embaixo. Show de bola. Valeu. Se inscreve aí no canal. Se você gostou, dá esse joinha. E compartilhe o vídeo aí pro pessoal. Valeu. Forte abraço. Bem, pessoal. Esse é o resultado final da casinha do cachorro. Tá aí mostrando pra vocês. Ficou legalzinho aqui, puxadorzinho. Você pode transportar com segurança. Aí o acabamento de lado, nomezinho. É isso aí.